Batalha Sobrenatural. Fala pessoal, beleza? Não é mais uma madrugada, mas é mais uma vez com Memória Sobrenatural. Pessoal, dessa vez estou aqui, tá? Fazendo uma filmagem. O Vitor está aqui comigo, só que ele pediu para não ser filmado, tá pessoal? Ele vai fazer aqui o guia até o local, certo? Mas não vai ser filmado. Com certeza vai pegar perna, algo do tipo, tá? Mas ele pediu para não filmar ele, tá? Não vai pegar ele, evitar pegar ele, certo? É, caso aconteça, eu vou estar fazendo um corte aqui, algo do tipo, certo? Seguir aqui ó, o pedido dele, ele não quer, então tudo bem. Pessoal, é o seguinte, para quem assistiu meus vídeos aí, A Visão, um vídeo que eu fiz durante o dia e, a continuação ali à noite, tá? Vocês viram como foi pancada aquela imagem, dava para ver uma mulher perfeitamente ali no local, próximo à água, certo? Próximo à água. Cara, foi impressionante, eu fiz o print lá rapidão, uma piscada, uma câmera lenta. Certo? Pessoal, meu sentimento de que tem algo próximo aqui é forte, tá? Eu peço que voz apareça pra mim nesse momento. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Opa, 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 opa. Ai, cara, você é louco. Cara, algo tocou em mim aqui, foi impressionante. Algo tá saindo daqui, pessoal. Eu peço que voz apareça aqui pra mim. Eu sei que voz está me ouvindo aqui. Pessoal, meu sentimento de que tem algo próximo aqui é forte, tá? Eu peço que voz apareça pra mim nesse momento. Cara, que sentimento forte agora, pessoal. Cara, pessoal, é o seguinte, a gente vai estar descendo por um outro caminho para chegar até o local, certo? Porque parece que eu não fui certamente no lugar, não tenho certeza. Mas é no mesmo local ali, no mesmo riozinho, certo? É por isso que eu obtive a comunicação. Aqui, pessoal, a história, ele me falou que há muito tempo tiveram uma família de japonês que moraram aqui, tá? E que vieram a falecer aqui no local. Pode ser que seja isso há muito tempo. Outra... A gente tá procurando aqui, não é, Vitor? Isso. Vou mostrar o Vitor aqui, a parte de baixo, ele tá com proteção aí, tá, pessoal? Tá, mas pediu pra não mostrar o rosto. Ok? Tem que respeitar. Pessoal, é o seguinte. Ele tirou uma foto, foi você que tirou, Vitor? Isso. Foi ele que tirou a foto, aproximar aqui pra vossa aí, tá? Porque essa câmera aqui é menor, então ela capta menos. Ele tirou a foto, ele me enviou, mas isso tem mais de um ano, correto, Vitor? Por aí. Tem mais de um ano que ele me enviou essa foto, falou, Ulisses, vai lá, grava, cara. E em... Passou todo esse tempo, tô vindo gravar, vocês viram aí a filmagem como foi pancada, certo? Ele vai estar sendo o guia aqui para estar levando até o local onde ele tirou a foto e conseguiu relatar a imagem de um rosto ali que foi impressionante. Igual vocês viram aí, vou estar colocando imagens aqui para vocês verem como que foi a filmagem ali à noite e a imagem que eu consegui, cara, hiper mega pancada. Então é isso, pessoal, a gente está um pouco distante aqui do local, nós vamos andando até lá, ele vai estar guiando, certo? Eu acredito que vai ser mato aqui, complicado de cobras e tudo mais, certo? Mas vamos chegar até lá. Pra mostrar o local certinho e eu tá fazendo um retorno à noite, ok? Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Vamos lá, Vitor. Preciso sempre estar dando uma olhada nessa câmera aqui, porque ela pode desligar, ou às vezes, outro dia eu fiz uma gravação e ela não gravou nada. Vai ter que abrir aqui, tá, pessoal? Vou mostrar pra vocês como que é aqui, ó. Cara, dá uma olhada no mato por esse caminho que nós estamos fazendo. Já passamos por aqui, certo? Resolvi estar fazendo aqui a gravação até agora. Ele está abrindo ali, certo? Obrigado.
Não, você faz o caminho aí que eu não sei. Por aqui eu não desconheço. Tá. Olha isso, pessoal. Mata fechada aqui, ó. Você é louco. E o mato. Outra coisa, pessoal. Tá um tempo de chuva aí, ó. Olha isso, cara. Deu um raio enorme ali agora. Com certeza vai sair o barulho de trovão aqui. Certo? O tempo tá fechando aqui, tá? E com cuidado no mato também. Chover, cara, tô com equipamento aqui, tem que passar aqui, Vitor? Tem que pular aí e entrar nessa calça aí. Tem que pular? É. Bom, é isso aí, pessoal, vou estar fazendo um corte aqui pra gente estar passando, ok? E depois retornar aqui do outro lado, certo? É isso aí. Bora, vamos passar aqui, tá, pessoal? Vamos lá, Vitor? Pode seguir. Ele vai na frente aí, fica tranquilo que tô pegando só aqui a parte da cintura pra baixo, ok? Por a lanterna aqui, tá, pessoal? Porque aqui já tá escuro. Cara, eu tô quase usando a outra câmera minha aqui, certo? Olha isso, como tá escuro. Calma aí, Vitor, só um minuto. Deixa eu ver uma coisa aqui. Cara, essa câmera aqui, ela é boa, mas ela foca só o que tem perto nesse escuro. Eu vou estar trocando aqui, tá, pessoal? Vou estar trocando a câmera. Você não lembra direito o caminho? Porque faz muito tempo. Bom, pessoal, troquei a câmera, tá? Olha isso, o perigo que é passar aqui. Cuidado no chão aí, Vitor. Cara, a noite aqui vai ser complicada, hein? Por quê? Mais ainda? Cara, cuidado, tem um buraco aqui, ó. Não gosto de buraco assim, cara. As cobras se escondem aí. Putz, e agora, hein? Aqui, ó, né? Cara, vai enroscando, vocês não tem noção, pessoal. A noite vai ser difícil aqui, hein? Porque uma coisa de dia, tá? Pessoal, uma coisa de dia. Você tá passando num lugar desse, certo? Olha isso. Tá? A outra é a noite, sem previsão alguma, certo? Vai enroscando, cara, olha isso. Vai enroscando, não é fácil. Na esquerda. Realmente, tá? Tem uma cerca aqui. Cara, eu acredito que já deve ter uma descida ali. É, tá chegando. Hein? Correto? Cara, impressionante aqui o local. Eu tô achando que é aqui mesmo, hein, Vitor? É. Eu tô achando que é aqui mesmo que eu desci. Nós não estamos errados, não. Quer dizer, eu não errei na filmagem, tá? Cara, e olha isso. Impressionante. Isso,
foi aqui? Mais pra cima? Subir? O riozinho tá ali, tá, pessoal? Que vocês conhecem aí. Ok? Deixa eu ser rápido aqui, senão eu fico pra trás. Olha isso, vai enroscando, ó. Ah, tem aqui que é lugar. A noite vai ser difícil aqui, hein? Sério. Espinho? Opa. Pior que é mesmo, olha isso. Tô com uma mão só aqui, pessoal. Então uma vai... Pior que vem uns pernilongos bem na mão, onde estou segurando a câmera. É horrível. Vai ter que subir aqui, ó. Vai ter que passar aqui? Pra vocês verem que eu passo quando eu venho só. Olha isso. Cara. Alto aqui, ó. Tem uma mangueira, eu acredito que seja irrigação, né? Vem numa mangueira aqui. Vamos beirar o rio agora, porque... Ah, tem um tubo ali, né? Tô vendo um tubo ali. Do que era aquele tubo, Vitor? Era da horta dele. Da horta? É. Ali, ó. Ah, não, é um balde. Isso. Cara, o mato vem, parece que tá cortando, cara. Olha isso como agarra, ó. Andamos bastante, hein? É aqui mesmo, Vitor? É aqui. Nesse buraco aí? É. Nossa, tem um buraco enorme aqui, cara. Bom, pessoal, chegamos aqui até o local onde ele relatou. Cara, eu não sei porque. Olha isso, olha isso. Como eu começo a me arrepiar, ó. Dá uma olhada, pessoal. Olha isso, ó. É impressionante, tá vendo, Vitor? Cara, oh, cara, tem uns buracos do nada aí, ó. Não é legal, né? Outro aqui, né? E é logo ali. Você sabe me dizer a posição mais ou menos que foi tirada essa foto, Vitor? Você desceu ali, hã? Na beira do barranco lá. Lá naquela... É. Você desceu por lá. Isso. E de lá você tirou a foto aqui. Isso, tinha um tronco aqui. Tinha um tronco que ele foi tirado. É daquele... Esse negócio aqui que o povo usava pra matar... Cara, será que isso aqui tem estrutura aqui pra pisar? Eu fui tirar uma foto dela e apareceu esse negócio. Cara, é bacana o lugar aqui, meu. Olha aqui a ladeira que é, pessoal. Isso aqui é um barranco aí pra baixo, ó. Tá? E a água tá lá embaixo, ó. Tá? Isso aqui é uma ladeirona. Escorregar aqui ferrou, hein? Não é legal. Bom, pessoal, pelo que ele conta, ele tava lá, tirou. Cara, infelizmente, né, Vitor? Costa aqui pro pessoal escutar, tá? Deixa eu virar aqui pra mim. Você pode ficar meio aí. Assim, isso. Bom, pessoal, ele tá aqui ao meu lado, acompanhou. Viu até o local, certo? Conta aí, Vitor, você chegou aqui, você tirou a foto e depois foi ver na tua casa, depois que você visualizou que tinha uma imagem lá? Na verdade eu tirei a foto e mandei no grupo da família lá e de repente meu irmão que viu, falou assim, tinha um rosto.
Aí nós começou a ver, e todo mundo viu. Não foi um ou outro. Todo mundo que olhava a foto viu o rosto. Foi quando ele me enviou, falando sobre o local. Tá, eu acho que sozinho eu não ia chegar aqui, pessoal, nessa parte aqui não. Mas eu acredito que também eu não esteja longe, porque pelo que eu tô entendendo aqui, ó, aonde eu filmei, deve ser logo ali em cima. Porque o Vitor assistiu o vídeo, ele é inscrito no canal. Não é, Vitor? Você assistiu o vídeo, né? Assisti. Será? Eu acredito que não deve estar muito longe o local que eu filmei. Deve ser o quê? Talvez aí pra cima uns 20 metros? Por aí. Ou mais, né? Isso. Um pouco mais. Porque acaba mudando muito, né? Cada vez que chove, muda um pouco. Aí, pessoal, pra vocês verem, tá? Mas o local tá aqui, tá? O local tá aqui. Eu vou ver como que eu faço pra retornar, pessoal. Fazer um caminho desse aqui à noite, cara, não vai ser fácil, certo? Mas eu vim até o local onde ele tirou a foto. E eu prefiro estar fazendo um retorno com certeza à noite naquele lugar que eu fui. Porque houve sim uma comunicação e eu acredito que tem um contato neste local aqui, ok? Cara, tem um pernilongo hiper mega grande aqui. Bom, é isso aí. Deixa eu ver aqui. Mandar um super salve aí, Vitor. Obrigado por ter... Ah, pegando, eu acredito que deve estar pegando o braço dele aqui. É, não quer que pegue o rosto mesmo, tem certeza? Isso, não. Bom, mas é isso aí. Manda um joia pra turma aí. Tá aí, pessoal. É isso, agradeço ele por ter ajudado, ter chego aqui até o local, os pernilongos estão atacando demais. Cara, olha isso. Mas é isso aí, pessoal. Até a próxima com mais um Memória Sobrenatural.